Lucas Andrade. Não conheço, não vou adicionar. Alô? Que brincadeira é essa, hein? Alô, quem é que tá falando? Alô? Alô? Quem tá falando, hein? Alô? Que brincadeira é essa? Você não tem mais o que fazer, não? Eu tenho. Por favor, pare de me incomodar. Caramba. Pode ser. Sara, Sara, você vai ser minha. Lucas.
Calma, tá tudo bem. Quem é você? Bom que você tá aqui. Quem sabia? É você? Vamos... Por que eu tô aqui? Calma. Eu queria te avisar que não adianta você gritar, fazer isso, ferrar, nada. Ninguém vai te ouvir. Ok? Daqui a pouquinho eu volto. Quem é você? Me solta. O que você quer comigo? Ei! Oi, Sara. Tudo bem? Tá bem melhor agora? Não. Quero que você me solte. Calma, eu não vou te machucar. Eu não vou te machucar, está calma. Ok? E por que você me trouxe pra cá? Puxa, pra você, toma um pouco. Eu quero água. Tome um pouco d'água, você precisa. Eu quero que você me solte. Sara, eu... Não quero água. Desculpa. Tá, desculpa, eu não queria fazer isso. Me solta! Desculpa. Daqui a pouco eu volto, tá bom? Tenta se acalmar. Você me solta! Tá te ouvindo. Entendeu? Me solta. Silêncio. Por que você tá fazendo isso comigo? Vou te falar a real. Você não me conhece. Mas eu te conheço. Seu nome é Sara. Sara Albuquerque. Como que você conhece? É fácil. Te conheço da internet, Instagram. Você é conhecida de um amigo meu. E sabe o que está acontecendo? Me apaixonei por você. Eu sou apaixonado por você, sabe? E eu não sabia outra forma de conseguir te atrair, te conhecer. Se não fosse dessa forma. Não fica assim. Se acalma. Eu me solto. Eu vou soltar você. Se acalma. Quero ir embora. Agora você vai ser minha. Me solta, por favor. Eu faço tudo que você quiser, mas me solta. E aí, Sara? Você pensou no que eu te falei? Vai ficar comigo? Me solta, a gente pode conversar. Se eu te soltar, promete que não vai fazer nada, correr, gritar. Só não tá apertado, me solta. Tudo bem, eu vou te soltar. Mas se você correr. Eu não vou. Você já sabe. Eu prometo. Me solta. Eu não vou fugir. Você fica quieta, não grita, ok? Nada de gracinha. Eu vou ficar com você. Que bom. Pode soltar. Você vai ver como a gente vai ser muito feliz, tá bom? Eu não sou esse cara mau que você tá pensando que eu sou. Ok, Sara? Desculpa por tudo isso, tá bom? Na verdade, eu tô bem cansado. Posso descansar?
Você faz um carinho em mim? Vou tentar descansar um pouco, tá bom? Vou atirar! Vem, eu te falei pra você não tentar fugir, falei? Quieta. É a base pra poder viver. Vivemos muito de escolhas. Escolha o certo pra fortalecer. O sonho sempre está distante. Nunca fica no mesmo lugar. O jeito é nunca desistir. Pra poder.